Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. E não dá pra gente falar de Atlético Inter sem invocar 2019, né? Eu sei que eu sou um cara que evito fazer comparações e tudo mais, mas eu acho que é uma mudança de paradigma no assunto que vocês viram na thumb na live, que é muito interessante e mostra como o futebol brasileiro é muito mais cíclico do que, por exemplo, o futebol europeu. Vamos começar do começo, assim. Chegou um momento no futebol brasileiro que se viu como solução para jogar um futebol mais atrativo apostar em auxiliares, apostar em profissionais começando a carreira, apostar em profissionais ali que estão no começo de carreira mesmo, tem muita teoria, pouca prática, mas estudam futebol, levam futebol de uma maneira diferente. E os medalhões foram taxados de ultrapassados, de profissionais que não serviam mais para trabalhar no futebol de alto rendimento, sabe? Eu acho que isso tem uma grande parcela da imprensa de querer uma resposta fácil para taxar profissionais. Eu acho que você taxar um cara de ultrapassado, ou você taxar um cara de um cara que faz uma revolução, é algo muito pesado. E o Atlético e o Inter, ano passado, tinham dois técnicos jovens, né? Já entrando no assunto, o Atlético estava com o Thiago Nunes, que se mostrava um técnico de um potencial enorme, conquistando o título internacional e nacional em sequência, então existia todo um hype muito grande ali. E acho que esse hype, em alguns momentos, evitou que a gente constatasse ou criticasse com tanto afinco. A questão dos defeitos que o time do Thiago Nunes tinha, sabe? O time do Thiago Nunes, em alguns momentos, jogou um futebol muito ruim. Mas, óbvio, era um futebol de ideias, era um futebol de soluções, era um futebol de diálogo, era um futebol de repertório. O Thiago Nunes tem muita qualidade no seu trabalho à frente do Atlético. Isso é indiscutível, diferente do que aconteceu no Corinthians, né? Mas esse é um ponto. Assim como o Odair era um cara que também tinha assumido internacional com a expectativa de fazer um trabalho bom o suficiente quanto o Thiago Nunes, quanto outros profissionais assim que acabaram se destacando e estavam ali no mesmo estágio na carreira, né? Começando, você teve um momento aqui no Rio de Janeiro que, por exemplo, Jair Ventura e Zé Ricardo botaram Flamengo e Botafogo na Libertadores, se eu não me engano. Então era uma situação assim que existia um hype muito grande. E foram aparecendo jovens treinadores. O Palmeiras apostou em Roger Machado, em Eduardo Batista. E o Inter foi um time que tentou apostar nessa estratégia também. Só que o Odair já era um técnico mais diferente, o elenco do Inter também era diferente, acabou sendo taxado de retranqueiro e levou o time para a Libertadores, levou o time para a final da Copa do Brasil, mas não teve o hype todo do Thiago Nunes. Mas resumindo, eram dois técnicos ali na mesma situação. Acabou que os dois saíram. O Odair saiu do Inter por mais opção do clube. O Thiago Nunes optou deixar o Atlético. Thiago Nunes foi pro Corinthians, não rendeu. O Odair foi pro Fluminense, rendeu e foi lá ganhar dinheiro. E os clubes demoraram até chegar em Abel Braga e Paulo Autuori. O Inter teve uma passagem muito bem sucedida do Coudet, né? Mas por todos os problemas internos, acabou perdendo o treinador de futebol espanhol, enquanto o Atlético rodou com Dorival Júnior, rodou com Eduardo Barros, até acertar com o Autuori. Beleza, o que que a gente consegue entender de uma mudança de dois técnicos jovens, dois técnicos que prometiam um jogo mais complexo, de ideias mais. É que eu não gosto de falar modernas, mas mais autorais, assim, sabe? A gente estava até discutindo no grupo do Três Pontos. É sobre questão de futebol moderno. Maurício, que é um cara que, porra, adoro as participações dele, falou sobre essa questão do guardiolismo, puxar para o futebol moderno, futebol de muita posse de bola, de saída associada. Tem nada disso, cara. A gente espera de um Thiago Nunes, o Inter espera de um Odair, se espera de um Roger Machado, um jogo com ideias que façam o jogo ser prazeroso, assim. Porque o diretor de futebol, o presidente do clube, quer que os clubes ganhem. Primeiro de tudo, eles querem que os clubes vençam campeonatos, que é isso que forra a barriga de torcedor, sabe? Basicamente, para o torcedor não ficar lá protestando, para o torcedor lá não ficar enchendo o saco dos caras, os caras precisam ganhar título. Mas se isso vier
com um jogo de futebol bonito, se isso vier com um jogo de futebol agradável, levando prazer para o torcedor, muito melhor. E eles imaginavam que esses caras mais jovens, por serem mais estudiosos e tal, levariam esse prazer para o torcedor. E não foi isso que aconteceu, né? Abel e Altuve chegaram, viram o time, o Inter numa queda vertiginosa, acho que chegou a ficar em oitavo lugar. O Altuve chegou com o time na zona de rebaixamento e dois técnicos muito experientes que treinaram times na década de 90, na década de 80, assim, se a gente for parar para pensar. O Abel treinou até mesmo o Atlético há muito tempo atrás, sabe? E eles conseguiram solucionar, ou pelo menos dar um jeito na casinha, com um esquema de jogo, com uma estratégia de jogo simples. Eu não acho que o Altuve e o Abel tenham feito grandes invenções ou apresentado um repertório maravilhoso para comparar ele com técnicos europeus. O Abel é o novo Klopp, o Altuve é o novo Guardiola, não é isso. É um jogo simples, duas linhas de quatro, marcação, pressão, saída rápida, apostar no talento individual dos jogadores, potencializar o humano dos jogadores. E isso é muito relevante, assim, isso é muito relevante, porque num ano atípico como foi no futebol brasileiro, onde trabalhos foram interrompidos por meses, como aconteceu na pandemia, né? Você realmente não tinha tanta possibilidade de estar ali com o seu grupo, de fazer que esse grupo rendesse o suficiente. Eu não estou falando especificamente dos dois, porque os dois chegaram depois da pandemia, mas estou falando do futebol brasileiro em geral. Então, pô, quem jogou um grande futebol? Quem jogou um futebol mega vistoso? Olha o WhatsApp cantando aqui. Jogou um futebol mega vistoso, sabe? Aparentemente, ninguém. Então, levando em consideração esse fato, acho que a gente tem que comparar com o cenário nacional, né? Não dá pra gente tirar uma conclusão baseada só na gente. Tem que olhar ao redor, tem que olhar o contexto. Óbvio, cada time tem sua realidade. Cada clube tem sua realidade. Enfim, cada equipe tem sua história ali. Por exemplo, o Flamengo perdeu o Jorge Jesus. Com o Jorge Jesus seria completamente diferente. O Fluminense perdeu o Odair Helma. Perdeu e está conseguindo se manter ali numa zona de Libertadores, até subir algumas posições. Já se fala em briga direta. A gente espera que o Fluminense vai cair e tudo mais. Atlético Goianiense é a mesma coisa. Perdeu o Kaiser, perdeu o Jorginho, perdeu o Mancini. Então cada time tem sua situação muito específica. Mas Abel e Altuve conseguiram mudar todo um cenário. Eu vou citar muito essa entrevista, porque eu acho que foi uma entrevista muito boa do Brendan Rodgers, treinador do Leicester, um treinador da nova geração, um treinador que é considerado promissor, um treinador que já passou por Liverpool e tudo mais, mas ainda é um treinador jovem, que ele fala o seguinte: o grande mérito de um treinador é mobilizar emocionalmente um elenco para um objetivo, assim. E hoje a gente vê o Atlético muito mobilizado para terminar o campeonato na melhor maneira possível, e vê um Inter muito mobilizado para terminar o campeonato como campeão brasileiro, algo que não acontece desde 79, gente. Não sei nem quantos anos passaram 79. Eu não sei nem quantos anos se passaram 79, sabe? Então, acho que a gente precisa levar muito em consideração o que foi feito pelos dois velhinhos, assim, parar de taxar os caras de ultrapassados. Eu sei que em algum momento eu não fui a favor da chegada do Altuve como treinador, pelo fato do trabalho dele no Botafogo não vir sendo muito convincente, mas ele chegou aqui no Atlético, calou completamente minha boca, apresentou repertório, apresentou mobilização, apresentou gestão de grupo, apresentou tudo que um treinador precisa oferecer, assim como Abel. Eu debati em vários grupos de amigos aqui no Rio de Janeiro que flamenguista tem ódio do Abel, vascaíno tem ódio do Abel. Eu falei, cara, se o Abel fizer o simples, se o Abel fizer o simples, um jogo simples, e não tiver imprensa enchendo saco, como tinha o Mauro César lá enchendo saco de Clube do Vinho e tudo mais, muito pelo contrário, lá no Rio Grande do Sul ele tinha vários grandes membros da imprensa a favor dele? Sei não, sei não. E claramente aconteceu o que eu falei. O Inter começou a render jogando um futebol simples, de poucas ideias, mas com a base promovida, com os jogadores crescendo muito. Caso de Rodinei e Moisés, caso de Carlos Eduardo no Atlético, jogadores que eram super contestados.
Porque esses caras estão muito tempo no futebol, né, gente? Esses caras estão muito tempo no mundo da bola. Sabe, eu posso entender mais de amplitude que o Del Braga, que o Alto Uri, porque eu estudo pra cacete aqui e eles não, acho que não tem essa vivência e essa rotina. Mas você quer falar pra mim como gerir um elenco? Isso é com o Abel. Você quer falar pra mim como motivar um jogador? Isso é com o Alto Uri, sabe? Eu não tô resumindo o trabalho dos dois como basicamente motivação, não. Eu estou resumindo o trabalho dos dois como algo de fibra mesmo, com repertório, com escolhas acertadas, com mudanças no momento certo, como foi a entrada do Caio Vidal no Inter, como foi a mudança tática no Atlético, como é a administração de grupo do Atlético. Às vezes joga o Jonathan, às vezes joga o Kelvin. Vitinho está recebendo oportunidades de maneira até meio equivocada. Mas o Autor quer recuperar o moleque. Quem é a gente para falar alguma coisa, sabe? Então, acho que críticas são válidas, mas taxar profissional de muito ruim, de ultrapassado, de. Enfim. Eu falo quando eu não gosto, por exemplo, o BKSS, é um cara que eu acho super valorizadíssimo. Eu não vou falar porque o cara é ruim. Eu vou falar que não me convence. É uma avaliação pessoal minha, pelos meus critérios. Vocês podem achar o Abner ruim, eu acho o melhor lateral do mundo. Só que o que fazem e fizeram com os treinadores mais experientes ao longo da década no futebol brasileiro foi basicamente descartar os caras. Eu sei que existem alguns responsáveis por isso. Por exemplo, o Luxemburgo, por falar merda atrás de merda. Por tentar mostrar um conhecimento, como ele tentou falar lá da Alemanha quando estava no Sport, soltou um Candira. Se os caras fizessem o básico, óbvio, o futebol evolui, o futebol melhora. Mas se a gente está ali no futebol brasileiro, né, rapaziada? Não é um futebol que passa por tantas revoluções assim. Você vai se adaptando aos poucos também, sabe? Mas ser descartado, ser jogado no lixo como esses caras foram, acho bem provável. Acho bem provável. Pessoal, tamo junto a nós, viu?